Tudo ok? Tudo ok, filial São Paulo? Ok, o palco é de vocês. Há muito tempo, conta a lenda que havia uma ave de poderes místicos. Com a sua lágrima, era possível obter cura. Suas asas, capazes de suportar pesos incrivelmente maiores que ela. E quando muito velho ferida, ela se incendiava, para que quando estivesse apenas em cinzas, pudesse renascer ainda mais forte. Estamos falando da Fênix. Assim somos nós. Somos todos Fênix. Somos todos Comanches. Somos Comanches Filial São Paulo. Prepare-se para o show, show.
Uma salva de palmas. Pessoal de São Paulo, filial São Paulo,